Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer esse ponto aqui a pedido da Fabiola Vasconcelos, ok? E eu vou estar fazendo com esta lãzinha aqui para vocês conseguirem enxergar melhor. Não tem gráfico, tá? Ela me enviou uma foto e depois eu vou postar aí para vocês, ok? Então é o seguinte, quebrei um pouquinho a cabeça aqui para conseguir fazer, né? Fica bom, né? Fica bom, melhor. Então, eu fiz várias amostras, tentei, e foi assim que eu consegui fazer, que deu certinho, tá? Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro correntinhas. Eu vou fechar aqui em círculo, tá? Assim, dessa forma. Vou fazer uma, duas, três correntinhas. Aqui dentro desse arquinho, vou fazer mais um ponto alto. Aqui novamente, um ponto alto. Faço duas correntinhas. Aqui eu vou fazer mais um grupinho de três pontos altos. Aqui, dois. Aqui, três. Faço duas correntinhas. Novamente, vou fazer mais três pontos altos aqui, tá? Faço duas correntinhas e mais uma vez o grupinho de três pontos altos. Um, dois e três. Aqui na terceira correntinha, fecho com um ponto meio alto. Eu vou começar daqui, tá? Vou fazer três correntinhas. Ah, três não, quatro. Quatro, cinco. Cinco correntinhas aqui no começo, tá? Então, aqui eu vou fazer um ponto alto nesse mesmo lugar. Dois. Três. Duas correntinhas. E novamente aqui, mais três pontos altos. Aqui. Dois e três. Faço uma, duas, três correntinhas, viro. E aqui no meio do leque vou repetir. Três pontos altos. Aqui. Dois, três. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Um, dois e três. Faço novamente três correntinhas, viro aqui no meio do leque, vou repetir. Então eu vou fazer isso, tá? Vou usar logicamente que o múltiplo, tá? Então eu conto aqui, ó, um, dois, três, quatro e vou fazendo. Esse ponto eu vou contar pelo leque, tá? Então vai ser múltiplo de quatro leques mais três leques, ok? Então vou fazer quatro leques, depois mais quatro, mais quatro, mais quatro, e lá no final eu acrescento mais três leques, ok? Então aqui eu vou contar com vocês. Um, dois, três, quatro, tá? Depois eu fiz mais um, dois, três, quatro. Depois mais um, dois, três, quatro. E assim por diante, tá? Aí aqui eu fiz mais dois e vou fazer o terceiro agora com vocês, tá? Então é múltiplo de quatro leques mais três, tá? Então aqui eu faço as três correntinhas, viro. Aqui eu vou fazer meus três pontos altos, um, dois, três. Faço duas correntinhas. Aqui eu vou fazer mais três pontos altos, um, dois, três. Vou fazer mais duas correntinhas e novamente mais dois pontos altos aqui no final.
tá? Apenas dois. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou contar aqui, um, dois, aqui no terceiro ponto alto, faço um ponto baixíssimo, ok? Então, olha só, aqui ficou com um arquinho, dois e três. Se você olhar aqui, ó, ficou com um, dois e três, tá? Igualzinho, ok? Então, agora, o que que eu vou fazer? Eu vou virar a peça, eu vou caminhar até o espaço, tá? Então, aqui eu faço ponto baixíssimo. Aqui no espaço, eu vou puxar um pouquinho, tá? Aqui a laçadinha, aí sim eu faço ponto baixíssimo, tá? Faço uma, duas, três correntinhas e viro. Aqui eu vou fazer novamente meu leque de três pontos altos, duas correntinhas e aqui mais três pontos altos. Um, dois e três, ok? Faço duas correntinhas. Eu venho aqui nesse primeiro espaço, tá? E faço um ponto baixo, duas correntinhas. Eu venho aqui no próximo espaço e vou puxar aqui, ó, fazendo uma bolinha, tá? Uma vez, duas, três, quatro e cinco. Vou arrematar todos de uma vez. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Novamente, mais uma bolinha. Puxo uma vez, duas, três, quatro e cinco. Arremato todos de uma vez. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E vou fazer mais uma bolinha aqui de cinco laçadinhas. Dois, três, quatro e cinco. Arremato todos de uma vez e faço uma e duas correntinhas. Aqui no próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas. Agora eu vou fazer novamente as bolinhas, tá? Aqui dois, três, quatro e cinco. E arremato e faço as quatro correntinhas, ok? Então aqui é só repetir, tá bom? Quando eu chegar aqui, eu venho mostrar para vocês. Então, aqui eu fiz o leque, duas correntinhas, um ponto baixo no próximo espaço, duas correntinhas, mais um leque das bolinhas, tá? Então, olha só, aqui eu faço duas correntinhas. Aqui, onde eu fiz aquelas cinco correntinhas, tá? Para fazer o primeiro leque, eu vou fazer um ponto baixo. Faço as duas correntinhas e aqui no próximo espaço, vou fazer um leque de três pontos altos, duas correntinhas e novamente mais três pontos altos, dois e três. Faço uma, duas, três correntinhas, viro e aqui eu vou repetir. Aqui eu sempre vou repetir. Aqui tanto faz, né? No começo como no final, sempre vou começar e terminar desta mesma forma, tá? Fazendo aqui o leque. Então aqui é só repetir, ok? Então agora eu vou fazer duas correntinhas. Eu venho aqui nesse primeiro espaço do leque e faço um ponto alto, dois, três, quatro e cinco. Faço duas correntinhas. Aqui no próximo espaço, vou repetir cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Duas correntinhas. Eu venho aqui no próximo espaço e faço novamente a mesma coisa, tá? Então, aqui
São quatro e cinco. Faço duas correntinhas. Aqui no próximo espaço, eu vou repetir mais cinco pontos altos. Dois, três, quatro e cinco. Faço duas correntinhas, passo para o próximo espaço e a mesma coisa, tá? Então, da mesma forma que eu comecei, eu vou terminar, tá? Aqui eu fiz duas correntinhas, o leque. Já adiantei aqui o leque, ok? Agora eu vou fazer duas correntinhas, venho aqui nesse espaço, faço um ponto baixo, duas correntinhas. E aqui eu vou repetir, tá? A carreira da bolinha. Esse ponto, ele só é essas duas carreiras, o da bolinha e dos pontos altos aqui, tá? Então aqui uma, duas, três, quatro e vou fazer aqui mais uma bolinha. Dois, três, quatro e cinco e assim por diante, tá? Então é só repetir e repetindo, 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 tá bom? Qualquer dúvida que vocês tiverem, é só comentar aí embaixo, ok? Que eu estarei respondendo. Então é isso. Se vocês gostaram, deixe meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!